Membros. Língua finlandesa. Raajat. Suomen kieli. Mão. cachê, Pé. Jalkaterä. Olho. Silma. Nariz. Nena Boca Sul Língua Kiel Orelha Corva Cabelo Riuxet Sobrancelha Kulmakarva macarva queixo leuca bochecha posque pescoço caula braço cachivar ombro. Olkapää. Dedo. Sormi. Perna. Jalka. Calcanhar. Kantapää. Punho. Ranne. Cotovelo. Kyynärpää. Polegaat. Peukalo. Unha. Kynsi. Silju. Ripset. Bahiga. Vatsa. Peitu. Ranta, costas, xerca, cauda, ranta, barba, parta, dente, ramas, lábios. Hulet. Testa Otsa! Não se esqueça de se inscrever em nosso canal. Muita canavam.